Vocês já esqueceram, cacete, Mineiro vive, certo? Aqui. Quem quer batalha boa, grita o quê? Mineiro vive! Isso. Olha, frase emblemáticas. Quem disse essa frase, mano? Foi um cara bem foda, hein? Ele disse assim. Eles conseguem... Vamos respeitar. Eles conseguem dinheiro para a guerra, mas não conseguem acabar com a pobreza. Eles conseguem dinheiro para a guerra, mas não conseguem acabar com a pobreza. Tupac Shakur. Mete marcha, porra. Solta o beat, calorizão. Vamos pro alto, hein? Quero ver, vamos pro alto. Vem, vem. Manter sua integridade não acaba com a pobreza e nem com a minha vontade. Caralho, mano. O bagulho tá da hora, hein, mano. Cê é louco. Família, quem começou foi meu parceiro Six, certo? Muito barulho pra quem gostou das imagens. Six! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Mona Brutal. Por vocês, Mona 1-0 e tudo que vai. Volta! Tudo que vai. Volta! Agora é escape da situação, hein? Run. Nessa modalidade aqui, o quanto você vai essa primeira vez? Mas é isso. Estava atrasado, peguei o ônibus lotado e na hora de pagar... Calma. Estava atrasado, peguei o ônibus lotado e na hora de pagar eu esqueci o bilhete. E não tinha dinheiro. Estava atrasado, peguei o ônibus lotado e na hora de pagar, eu esqueci o bilhete e não tinha dinheiro. Escape da situação. Quem começa? Bora, Brutal. Vem assim, Caldeirão. É chovendo assim que nós gosta. Nós gosta assim. Eu gosto. Quer que eu fique aí? Eu fico, porra. Ai! Pega, bota a mão pro alto aí, ó. Certo? Segura pra não molhar a folhinha. O motorista sabe que eu tô no corre e ele acena e fala que o rap consiste. Eu não tinha a passagem do busão, não tinha nada no bolso, nem um bilhete na mão. Cê não entendeu? Faço improvisada, faço corre a pé. Pra quem corre humilha, mais um pouco não é nada. Você tá muito estressado, nem parece que isso daqui é uma homenagem. O meu flow veio de lá pequenininho.
passo debaixo dessa catraca, mesmo não tendo as passagens. Rimas em 3, 2, 1. Eu tô estressado, mas não falo por quê. Trato assunto com seriedade pra mais ninguém morrer. E é isso, cê não entendeu? Rap astuta, fusão, peguei multa, sistema nos multa. Rap astuta, invadi os barracos sem caô. Tem a seriedade, mas eu trouxe o amor pra curar sua dor. Quem sabe você não se enforque? Tenho que repetir, essa porra é o hip hop. O dinheiro da passagem é amigo da morte. Eu tenho ódio da vida, arranquei meus cortes. Ei, cê não entendeu? Moleque pede black, o flow de midnight e a morte no podcast. Moleque pede black, quem é? É você. Mas eu entro no tema pra poder esparecer e te envolver. Desse pro chão eu vou descer. Nesse nervosismo eu não vou acompanhar você. Já que é um six, eu mando bem. Eu faço um flow, é um trem. Então o tem claim, você não entendeu? Ô gente, só vamos pedir um bagulho, mano. Vocês estão com o Mike na mão, vocês têm que sair da garoa, mano. Porque Mike e chuva não combina legal, certo? É isso. Você atrapalhou o torcedor da rapaziada, vamos considerar? É isso. É o quê? É, você não tá tão suave. Mas quando tá com o Mike não combina legal, né? Já vê uns parceiros nossos da merda. Vai lá, puxa aí. Quem começou foi a Mona. Quem começou foi a Mona, certo, família? Muito barulho pra quem gostou das rimas de Mona Brutal! Diferentemente, quem acha que deu Six, muito barulho pras rimas de Six! Vamos lá, de novo, Caldeirão, barulhos, barulhos pra Mona Brutal! Barulhos, barulhos pra Six! Levanta uma mão e segura pra Mona Brutal! Só uma mão, só uma mão, só uma no mão, visual, só uma mão. Certo? É isso, no visual mesmo, é isso. Pode baixar. Baixa mesmo. Levanta uma mão e segura pro Six. É isso. No visual deu Mona Brutal, meu irmão. É isso. Pô, dá uma passada, mano. O moleque é brabo. Rima muito, certo? É sério, é sério. Vai precisar liberar esse espaço, mano. Tira aí essa...